Olho de lince é uma expressão conhecida de todos e é apenas uma das características deste extraordinário felino. O lince ibérico é o felino mais ameaçado do mundo e o carnívoro mais ameaçado da Europa. A paisagem mediterrânica com azinheiras, sobreiros e mato alto são elementos que não podem faltar no seu habitat, o bosque mediterrânico da Península Ibérica. Com menos de 14 kg de peso e 1 metro de comprimento, é de fácil identificação. Tem o corpo repleto de manchas escuras, patilhas de pelo branco e negro no focinho, cauda curta com pelos negros na extremidade e um tufo de pelos em forma de pincel na ponta de cada orelha. Está no topo da cadeia alimentar e por isso é essencial para o equilíbrio do ecossistema mediterrânico. Contribui para a existência de populações saudáveis de coelho bravo e para o controle natural das densidades de outros predadores, como raposas e saca-rabos. O coelho bravo, que compõe mais de 90% da alimentação do lince ibérico, é também uma peça fundamental para este ecossistema e serve de alimento a mais de 40 espécies diferentes. O lince ibérico é uma das espécies bandeira para a conservação do nosso país, até porque é uma espécie endémica, é uma espécie que só existe na Península Ibérica. E para nós é um enorme orgulho poder ter este animal aqui e poder mostrá-lo às pessoas. Aliás, a principal função desta espécie estar presente no jardim zoológico é a educação, poder criar aqui um laço emocional entre uma espécie que está tão ameaçada e que faz parte daquilo que é a nossa fauna e as pessoas que nos visitam. E neste momento somos o único zoo que poderá mostrar esta espécie aos seus visitantes. É uma espécie que está muito ameaçada, principalmente pela diminuição das populações do coelho bravo, e a nossa ideia é poder mostrar às pessoas que há uma ligação dentro do ecossistema e que se um predador não tiver a sua presa, acaba por desaparecer. Para isso, foi construída aqui uma instalação que é em tudo semelhante ao montado, que é o sítio, que é o habitat onde o lince vive, e toda ela com um enriquecimento ambiental feito específico para este animal poder estar em bem-estar e poder desenvolver os seus comportamentos naturais. A União Internacional para a Conservação da Natureza classifica o outrora abundante lince ibérico como criticamente em perigo, o nível que antecede a extinção na natureza. Venha conhecer a tapada do lince ibérico no Jardim Zoológico. Com a sua visita está a contribuir para o Fundo de Conservação e a apoiar esta e tantas outras espécies na sua luta pela sobrevivência.